Fala galera, bem-vindos de volta a mais uma aula do canal do Professor Valentim e hoje trago para vocês a continuação da resolução das provas anteriores da SpaceX. Lembrando, estou resolvendo sempre de duas em duas, né, para explicar da melhor forma possível e para o vídeo não ficar muito extenso. Okay? É muito importante que você se inscreva, que você curta e compartilhe esse conteúdo né, para que eu traga cada vez mais conteúdos e melhores. Ok? Então, chega de papo, vamos à próxima questão. Questão de número 17. A partir de um cubo de aresta 1, inscreve-se, ou seja, dentro dele, uma esfera. Nessa esfera, inscreve-se um novo cubo. E nesse, uma nova esfera. Repetindo essa operação indefinidamente. A soma das áreas totais desses cubos é igual a? Fiz um esquema aqui para tentar entender. Tem o cubo inicial de aresta 1. Aí dentro dele, inscreve uma esfera. Aí dentro dessa esfera, inscreve um cubo. Aí dentro desse cubo, inscreve uma esfera. E dentro dessa esfera, inscreve um cubo. E assim indefinidamente. Ele quer saber, repetindo suas operações, a soma das áreas totais desses cubos é igual a... Vamos entender aqui o que acontece. Nesse caso, como está inscrito, eu posso te garantir que o diâmetro dessa esfera é um, ok? Ou seja, o seu raio é 0,5, é meio, tudo bem? E aí, se eu pego essa esfera de raio meio e inscrevo um cubo, a única solução que eu tenho de associar diâmetro né, com um lado é pela diagonal do cubo. Então, essa diagonal é igual ao diâmetro, que é 1. Diagonal igual ao diâmetro, que é 1, seguindo o meio e meio. Só que a diagonal de um cubo é o quê? A raiz de 3. Então, A raiz de 3 igual a 1. A igual a 1 sobre raiz de 3. A igual a racionalizando raiz de 3 em cima e embaixo. Raiz de 3 sobre 3. Bom, já achei a aresta do novo cubo, que é o quê? Raiz de 3 sobre 3. Bom, eu já tenho como descobrir a área total desse primeiro, a área total do segundo cubo. Eu vou fazer só um terceiro para a gente conseguir ver a razão aí tranquilamente e eu conseguir te mostrar que é uma progressão geométrica. Bom, se eu tenho isso aqui, significa que o meu diâmetro é. Raiz de 3 sobre 3, igual a esse lado. Portanto, o meu diâmetro vai ser a diagonal do novo cubo. Eu vou chamar de B. Então, a diagonal do novo cubo é igual ao diâmetro desse, dessa esfera. É igual ao diâmetro dessa esfera, que é a raiz de 3 sobre 3. Portanto, b raiz de 3 igual a raiz de 3 sobre 3. Cortando a raiz de 3 com a raiz de 3, b é igual a 1 terço. Então, eu descobri o lado do novo cubo. Agora, eu vou fazer as áreas totais. Áreas. A área total de um cubo, não sei se vocês já viram, mas se eu tenho um cubo com aresta A, A e A, cada face é um quadrado de lado A ao quadrado. Como eu tenho seis faces, a área do cubo total é 6a ao quadrado. Então eu vou fazer a área 1, área 2 e área 3, o terceiro cubo. A área 1 é 6 vezes a aresta, que é 1 ao quadrado, que dá 6. A área 2 é 6 vezes a aresta que nós achamos Raiz de 3 sobre 3 ao quadrado, 6 vezes. Raiz de 3 ao quadrado é 3, 3 ao quadrado é 9. Então, dá o quê? 18 sobre 9, 2. Terceira área dá quanto? Qual é a nossa nova aresta? 1 terço. Então, é o quê? 6 vezes 1 terço ao quadrado, que dá 6 nonos. Que dá 2 terços. Simplificando. Bom, com isso, já podemos observar aqui ó, que se trata de uma progressão geométrica. Né? Áreas, vamos botar 6, 2, 2 terços e vai infinitamente reduzindo. A razão de uma progressão geométrica é só pegar 1 um e dividir do anterior, ou seja, a razão é 1 um terço. Estamos tirando a terça parte aí de todos os elementos. Vou te lembrar aqui a soma dos infinitos termos, né? De uma progressão geométrica. Vou até separar um espaço aqui. Para isso. Soma dos infinitos. A soma é A1 sobre 1 menos Q. E essa soma vai ser o quê? O primeiro termo, que é 6 sobre 1 menos a razão, que é 1 terço. 6 sobre. 3 vezes 1, 3, menos 1 2 terços. Na forma rápida de você subtrair fração, nunca se esqueça. 3 vezes 1, 3, menos 1, 2 sobre 3. Repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Vou ter, então, 6 vezes 3 sobre 2, que vai dar 18 sobre 2, 9. Ok? Letra C. Ah, Valentim, se eu fizesse só essas duas aqui, né? 1 é, um e raiz de 3 sobre 3 já dava. Bom, complicado você já chutar assim que é PG. Né? Importante você fazer mais de duas para você eliminar completamente a possibilidade de uma progressão aritmética. Muito bem. Espero que tenha entendido. Vamos à próxima questão. Bom, a questão de número 18. Eu uso as relações de Euler. O né? que, que diz? A relação de Euler. V mais F igual a A mais 2. Vou trabalhar nisso aqui. O número de vértices mais o número de faces é igual ao número de arestas mais 2. Ok? Então, Euler já se preocupou com isso e disse o seguinte: Um poliedro convexo com 13 vértices, né? então já posso garantir que vértice igual a 13 tem uma face hexagonal e 18 faces formadas por polígonos do tipo P. Então, vamos entender. Que face hexagonal do tipo 6 ele tem 1, e face do tipo P ele tem 18. Isso é importante porque o total de faces daria 19, ok? Bom, vamos entender aqui o que está acontecendo. Ele não dá um número de arestas, mas também eu consigo descobrir usando essa fórmula de Euler que eu te falei. né Então, vamos entender quantas arestas tem para começo de conversa. Vamos. Faltar a aula segunda. Os alunos gostam de, de decorar assim. Não sei porquê, né? Vértice 13, faces 19, igual a arestas mais 2. Portanto, eu vou ter aqui o quê? 32 igual a A mais 2. Passo 2 diminuindo, arestas iguais a 30. Beleza, Valentim. Até aí você não me disse nada. Só descobri o número de arestas que ele nem pede. Tudo bem. Mas vamos entender o seguinte. Vamos entender que eu posso trabalhar o número de arestas a partir da face. Né? Que o número de arestas é igual à quantidade vezes o tipo, dividido por 2. Como assim? A quantidade de faces vezes o número de lados que ela tem, o número de arestas que ela tem. Portanto, um hexágono ele tem 6 arestas. Então, é 1 um vezes 6. um hexágono vezes 6 arestas. Mais. Eu tenho 18 polígonos. De que tipo? Do tipo P, com P arestas. Então, eu vou multiplicar por P e dividir tudo isso por 2. Isso aqui vai me dar o um número total de arestas, que é 30. Ok? Resolvendo essa equação, a gente resolve e acerta. 2 vezes 30, 60. Então, eu tenho 6 mais 18P, igual a 60. Passo 6 diminuindo. 18P igual a 60 menos 6, que dá 54. P igual a 54 dividido para 18, que dá 3. Então, o polígono P ele tem três arestas. E qual é o polígono que tem três arestas? É um triângulo. Letra E. Beleza? Bom, se você não, não entendeu o que eu fiz aqui, nunca viu isso, eu vou dar um, um, uma explicação breve. Vamos supor que você tenha um cubo. Correto? Nosso exemplo mais prático e até o mais fácil de desenhar. O cubo ele é formado por quantas paredes? Por quantas faces? Seis faces, ok? E de que tipo? Quadradas, né? Então cada quadrilátero tem quatro lados. Seis vezes quatro. Se eu pego o número de faces e multiplico pelo número de arestas que tem em cada face. O ideal era eu ter total de arestas, né? 6 vezes 4, 24. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ué? São 12. Mas por que eu achei 24? Ah, divide por 2. Pronto. Resolvido o problema. Mas não se trata disso. A gente não divide por dois para forçar o resultado. A gente divide por dois, porque quando eu pego esse quadrilátero e coloco ele em contato com esse de cima, eles têm um lado em comum, que é esse aqui. E eu não o conto duas vezes. Por isso que ao invés de contá duas vezes, a gente pega e divide por dois. Ok? Então, essa breve explicação foi para você entender essa passagem aqui para calcular o número de arestas a partir das faces e dos tipos de faces. Bom, espero que tenham entendido. Mais uma vez eu agradeço terem ficado até o final. E é isso aí. Vamos juntos até o sucesso. Valeu, muito obrigado e até a próxima. Valeu!